Nanda Hopi televidente, aha, pero no stay, no se logra cómoda nan tour, riba no set aquí na New Dento, na momento aquí, nanda vai introducir na mes na abonto, no se comisa, ku e prome unena, no to tour tei, no to tour tei, pero mayoría di nan tei de nan diferente categoría, y no se comisa ku undi e participante nan pa Little Miss Curaçao. Bom dia, meu nome é Kiani Bros. Me gusta canta, me gusta modelar. Que bom número tá? Número 1. Isso! Aplauso, P! Masha, danke! Nós te seguimos para a nossa categoria de Miss Preteen Curaçao. Bom dia, televidente. Meu nome é Chichiane Leolina. Eu tenho 4 anos de idade. Minha vida é modelo e minha candidata número 2 para Miss Preteen Curaçao 2017. Right. Nos próximo! Bom dia, meu nome é Carias Alexander, minha número 4 e me trabalho para Miss Pretty. Me gosta correr cavalo e a aqui me trabalho modelada. E me dá guarda para turbinha para É fantástico! Nossa próxima candidata. Bom dia, televidente. Me chamo Cana Felisa Martes, me tenho 4 anos, me gosta canta com baila, ando me dá número 7. Seven, lucky seven. Agora nós vamos ter a categoria de Miss Teen Tourism, não? Ok? Até a câmera aqui, não? Bom dia, televidente. Meu nome é Arshi Luquiman. Eu sou a participante número 1. E eu conto com você para vir apoiar nos dia 7 de outubro na Veneto. Agora, curado na nota waka agora aqui. Você nos próximo para Miss Teen Tourism Curaçao. Bom dia, televidente. Meu nome é Giovacindra Tabamber. Eu sou candidata número 2 para Miss Teen Tourism 2017. Eu gosto de bailar, modelar e eu tenho 17 anos de idade. Obrigado. Um aplauso, Pê. Nós temos o próximo para Miss Teen. A outra de Miss Teen Tourism ainda, não? Ok. Bom dia, televidente. Meu nome é Rahmi Belbay. Eu tenho 5 anos e eu sou candidata número 3 para o certame de Miss Teen Tourism 2017. Fantástico. Um aplauso, Pê. Agora aqui nós vamos para o próximo. A outra de qual categoria? Bota? Miss Teen, ok. Bom dia, televidente. Meu nome é Crisane Manuela. Eu tenho 4 anos. Eu trabalho em Plava Duarte. E eu sou participante número 4 para Miss Teen Tourism. Nós estamos batendo mão. Bom dia, televidente. Meu nome é Missuini Van der Veen. Eu tenho 5 anos. E eu sou participante número 5 para Miss Teen Tourism. Eu aguardo vocês assistindo. Isso. Nos próximo candidata nos chega de e parte de Miss Tourism Curaçao, nos de Miss Teen ainda. Mas é importante a voce. Ok. Bom dia, meu nome é Shakira Elias, tenho 5 anos de idade. Me gusta bailar e modelar. Mita número 6. É o último participante. Espero Santur venha apoiar nos tour. Tá assistindo dos convocados. Alright. Danke pa este. Agora aqui, ela mencionou quando este último participante na categoria é bom. Bota bom para trazer em televisão, bota papi, então bota manda este tips na mesora. Agora aqui nós vamos ter a parte de Miss Teen Tourism Curaçao. Miss Tourism. Bom dia, televidente. Meu nome é Jorian Sencha e minha candidata número 1. Meu hobby é make-up. E me passa a maioria hora de minha vida de isso com coisas de make-up e fashion. E, a la vez, me quero se uso de oportunidade aqui para me invitar cada um de vocês bem
Aí na Veneto, dia 7 de outubro, vim apoiar-nos cada um. Thank you for the award para você sustentar. Okay, fantástico! Agora que nós temos o próximo candidata para o que te trata é, me dá-me explicado, Miss Tourism Curaçao. Então, me te querer buar, não é que nós vamos tirar um shot aqui, não? Então, para estar assim, chamada na boa fanático. Você pode passar, porque tem um pouco fanático. Bom dia, meu nome é Angela Belém. Me dá participante número 2. Me dá-me um candidato para Miss Tourism 2017. E a minha habilidade ajuda a gente, me gosta trago muita coisa. E agora aqui me dá aproveitar uma oportunidade para tour, me apoiar no tour dia 7 de outubro agora, na Veneto. Na Isso. Veneto, thank you. Nos temos próximo candidata. Bom dia, Melissa. Bom dia, televidente. Meu nome é Marta Jornalis Calmas. Eu tenho 21 anos de idade. E eu sou participante número 3 para Miss Turismo Curaçao 2017. E no mesmo momento, eu tenho uma invitação na vossa tour. Fanático de nosso tour. Para dia 7 de outubro de 2017, na Veneto Casino, de 1 hora para 5 horas. E 7 horas para 10 horas. Para bem apoiar a vossa candidata preferida of nosso tour, Angela. O sea, nosotros te contamos con vosotros apoyo. Gracias por el apoyo incondicional. Gracias. Eso. Y nos tiene también un otro participante de parte de Miss Tourism. Entonces, aquí van a votar último de la categoría. ¿A quién te votas? Si vos invitación, entonces vos saludos. Yes. Felizmente, televidente, ¿no? Mi nombre es Shariela Ludovica. Mi tengo 27 años de edad. Mi hobby es ¿no? canta, mi gusta bailar. Mi tengo hobby en make-up, fashion, and so forth. Modeling también te virando un parte de mi hora aquí. Mi tengo hobby excited. Mi tengo número 4, el último de mi categoría. Manera en aviso, manera de visa. Save the best for last. Nos estamos en Tavara Bosa, día 7 de octubre, en el Veneto Casino. Thank you. Eso, fantástico. O televidente, mi te la que vos tiro un vista arriba cada un de los participantes aquí. Prome con nos, como está disurata, sino que es nanco va a representar con show allá en Santo Domingo. Pretty. Agora que nós vamos invitar para vir de Surato, se conosco, nós temos a Chantilly Helena, Miss Junior Teen Tourism, e também nós temos a Mendon conosco, Miss Raima Maria. Um aplauso para nós. Ok, nós temos a nossa primeira finalista de Miss Teen Beleza Millennium. Quando nós papi com boa fanático, quando vai do exterior? Bom dia, Natura Televidente, no primeiro lugar, de exterior, estava uma experiência nova, completamente nova. Ele ajudou a minha roupa, a minha espontaneidade, para mim mais social com a gente. Você tem um pouco tímido, um pouco mais... Sim, eu um pouco seco também, que ele ajudou a minha parte. E eu também conheci a gente nova, de diferente carácter, com a minha ser deal com a minha opinião. Eu não vou falar que eu me bem-vindo, mas eu não vou falar que eu me bem-vindo, então a minha primeira finalista, me estou mirando. Fantástico! E a boa beta, Chantilly Helena, Miss Junior Teen Tourism, como vai com a experiência do exterior? Eu hope bom, me gusta hope, tem hope muito na roupa, será amizade com ele, tava tá hope do na São Domingo, cultura experiência de Kita Panha, vai back, a cultura sendo da hope do stage também, mas eu conheci com hope muito na de outro país também, papo com nang, assim, leg e tava tá hope do Ah, eu me assumi besta, eu não sou bem na minha isla e não tenho corona. Sim, seguro que sinto. Que se chama corona? Ela donava um par de centímetros mais arriba. Me passou. Botou mais alto, mais elegante mesmo. Se você não tem uma palavra para isso que está participando para dia 7 de outubro, o que você fala para isso?
Ami como primer finalista mi spread in 2005 te aconsejaba samba tapos na un mes no lúbida ni un cacupo por más estilo que bota quiere ando si bono purba ni un cabo no sa ando ni un cabo no me sentí miedo de purba me sentí miedo ni un cabo a purba ando tapos a mes ando mi te mira que en cada uno vos andin potencial ando mi que vos ansac vos en cada uno te ganado super abo a mí le decían tu éxito pasó por vos subir a stage bota un ganado. Anto sempre in cada boca besku bobimpe e bota logre anto si ope exito panang panang turo vai ku un premio ku nabimpe e asinam besta meriba stage sigurku si paturko salibo no fantastico pues el evidente bo atende e palabra nang di reina na aki anto ta algo mas e great mes tabai tu maluga aia 17 de octubre na Veneto rapidamente paleto mes curaçao no sin dos participante mes pretin curaçao 8 participante mes teen tourism curaçao 6 participante e mes tourism curaçao bo categoria nos sin quatro participante pois não devo evitar para dia 7 de outubro próximo aí na Veneto para ouvir algo espetacular de Marvelous Productions. Um pausa comercial, ora nós regressamos, evidente nos tem mais pavo, então dentro de nós vai wrap up nosso programa de Aue também.